Oi, gente, bem-vindo ao meu canal, gente. Eu estou aqui hoje, gente, com o Hiroshi, né, Hiroshinho? Com o Hiroshinho. Fala oi, gente. Oi, gente. Com o Hideaki. Fala oi, Hideaki. Galera, oi. Eu tinha gravado um vídeo aqui. Aí você vai lá no canal do Hideaki Nóbrega e você pode ver os meus vídeos, né? Lançou vídeo novo. Eu ainda vou postar ele, né? Espero que vocês gostem. Não sei ainda, mas foi legal. Foi tipo assim, falatório, mas toda hora. Pois é, gente, estou aqui com o Hiroshi, com o Hideaki. Eu fiz essa fogueira porque está muito frio. Mas aí a gente está curtindo essa fogueirinha aqui, muito deliciosa. Você quer o papelão e a madeira? Que? Desde já eu peço para vocês que se inscrevem no canal Arlene Nóbrega. Deixa o like, compartilha o vídeo, né? E é isso. E curtam essa fogueira, gente. Olha que delícia. Tá deliciosa essa fogueira, Hiroshi? Se acabar a lenha, Nós dá um jeito. eu vou, nós dois. Você pede e eu taço, não é? É. E você? Se acabar a lenha, Trago mais. você faz o quê? Trago mais. E ele tá aqui alimentando a fogueira, gente. O pessoal estão cozinhando um negócio ali. Uma batata ali. Falar batata. Não é. Estão cozinhando uma batata ali, vou ter batata. É lindos, né? Ó, falando sério, não é porque é meu não, mulher, mas eu acho lindo demais essas coisinhas, mamãe. Hã? É lindo demais. Tem gente que fala, nossa, esses meninos têm cara de riqueza, de rico. Eu amo assistir série coreana, né? Ele parece. Olha o bichinho que tinha nessa madeira, mãe. Oi? Olha ali. Quê? O que que tinha? Ali, ó. O quê? Olha ali, na trilha, madeira bem ali, ó. O quê? Aquela madeira bem ali. Hã? Que madeira? Essa daqui. 9 já vai fazer 10 agora. E esse aqui tem 11. Fez em junho agora. Fez em junho. Não, tem o Gabriel também que tem 17. Mãe, é tompim. Mãe, tem tompim. Já dá fogo, meu. Já dá fogo aí. Já dá É, fogo. só que às vezes ele tá saindo mais cedo para dormir na casa da minha irmã. Tem dia que ele acaba pegando sono, aí não consegue, aí tem que acordar ele aí no horário, 3 horas da manhã, né? 2h30, 3 por aí, né? Mas assim, agora ele tá indo para casa da minha irmã para dormir lá, para sair de lá, né? Que lá é da empresa dela, né? É. Então, a empresa do meu cunhado presta serviço para a loja 100, né? Então. Aí ele faz, tipo assim, eles fazem entrega. E seu filho mais velho também é desse moço? Hã? Também é desse moço? Não, não. Eu já tive, foi um primeiro namoro. Mulher, antigamente a gente era besta, né? Geralmente engravidava à toa. Quer dizer, eu não engravidei à toa, porque eu demorei muito. Às vezes sem pensar. Assim, na verdade, assim, foi numa reconciliação que aconteceu, mulher. E digo pra você, ó, passei muito tempo, anos de namoro com ele. Só que... Ai! Ai, meu Deus do céu. Mata, mas não engorda. É, mulher, mata mais não engorda. Aí, né, pai? Minhas irmãs também mal criadas, né? Eu sinto um pouco, mas Não, mas isso aí passa, depois que a gente tem filho, passa, depois que aprende, né? Hã? você já tá mais velha aí que vai acordar. Aprende, filho, aprende, a gente aprende. Hiroshinho. Puxa um pouquinho pra trás, filho. Puxa aí o banquinho pra ela, filho. Nossa, tá esquentando muito agora, né? Vixe. Não era isso que você queria? Era.
Mas agora eu tenho que puxar mais pra trás, né, filho? Gato, pode papelão? Ei, mamãe, tá bom essa fogueira, filho? Gabi, olha lá. Curtindo aí a fogueira, gente. Olha. Curtindo a fogueirinha aqui da hora. Gente, que delícia, gente. Eu inventei uma fogueira aqui, fiz a fogueira e ó, tô aproveitando, porque nesse frio não dá, gente, ó. Então, curta comigo essa fogueira aí, ó. Ai, que delícia. Fica quietinha. Não, o papai tá conversando. Ó, você não começa. Tosse o Guaraná. Você não quer não? Não. Dá essa pia pra segurar? Não quero. Ó. Respeito, hein? Não quero. Ela sabe que é seu. Mãe. Oi. Quem é seu? Gente, diga aí nos comentários quem por esses dias tem curtido uma fogueirinha, gente. Ó. Vamos beber tudo. Muito delícia você poder curtir uma fogueira e tocar um violãozinho. Não é bom, mulher, que sabe tocar violão e cantar, não é? Tu sabe tocar? Que da hora, que bom. Então, aí, Fê, eu sei que aí quando eu descobri que ele tava me traindo, ele me meu ex. E Essa menina. Com essa que ele tá. Uma vez eu lembro que eu tava no Brasil. Aí depois eu E lindo. Aí uma vez eu comecei com a menina, eu fui lá ver uma minha irmã ainda tá falando. E aí, cadê o brinquedo? Vai brincar com o brinquedo ali. Ah, não, você vai tirar o sapato? Não, né? Hiroshinho vai brincar com o brinquedo ali, ó. Cuidado, viu, filho? Muito cuidado. Olha o que é que ele vai fazer agora, gente. Olha que esperto, mamãe. Cuidado. Olha aqui pra mamãe. Deixa. E aí, filho? Vem cá. Cuidado para não cair, mãezinha. Epa. Não, o pai tá Já era. Vai brincar com seu irmão um pouquinho? Vai brincar, cuidado ali. Vai brincar. Vai brincar com seu irmão um pouquinho? Cuidado, mamãe. Não passa muito próximo não, senão você sente o cheiro da fumaça. Isso. Vai brincar um pouquinho com seu irmão de bola ali, que nós já vamos entrar, vamos? Ele quer que você vá brincar com ele. Vai lá brincar um pouquinho com seu irmão. Sai daí, senão você cai atrás aí na fogueira. Vai lá brincar com seu irmão. Um pouquinho. Vai brincar com ele. Então, quando você quiser que ele brinque, eu não vou deixar. Não vou mandar, você vai ver. Você fica... Tá? Você fica só querendo aí que ele brinque com você. Põe aí o pau na fogueira. Põe. Ei, põe aí. Cuidado.
Vem. Vai ver o cachorro. Vem aqui. Ok. Ele foi embora, ele foi dormir que tá frio. E você também vai já subir com seu pai, que eu vou ficar aqui na fogueira. Ele vai subir já, ele vai subir. Mãe, deixa eu ficar nesse banco aí e você fica no outro. Hã? Mãe, deixa eu ficar nesse banco aí e você fica no outro. Ah, não. Vai, mãe, deixa eu ficar nele. Ó, Ah, Rita, Ah, mãe! você não quis brincar com ele, ó. Ei! Ei! E aí, gente, tá conseguindo se esquentar aí, gente? Ai, nossa, que delícia essa fogueira, viu? Não é por nada, não é por data, nem por comemoração a nada. É só pra se esquentar mesmo, gente. Então, não se esqueça, viu? Depois de terminar esse... Antes de terminar esse... Quando vocês já entraram no vídeo, vocês curtir, compartilhar esse vídeo, se inscrever no canal, ativa o sininho lá, né? E se vocês quiserem deixar algum comentário, gente, falando se gostou do vídeo, entendeu? E assim, o que poderia ser mudado, que eu gostaria, porque na verdade é que a gente tá ouvindo um som ali atrás, que não, assim, que não é muito o que eu curto, mas assim, quem gosta de música com violão é muito legal, né? Cantar umas músicas com violão, mas aí não tem ninguém aqui, né? O que é que vocês acham, gente, nesse frio, né? Já pensou se tivesse uma lua grande aqui, né? Alguém tocando, né? Seria muito legal, né, gente? Opa! Oi, fala pra mim. Precisa mais lenha? Não, o pessoal já vai dormir já já. Ah, e a gente? Também. Ah, tá fitaste? Ainda é cedo, mas vamos dormir. Ah, meu. O que foi, mamãe? Eu tenho que ficar até umas 2 horas. Ih, 2 horas, tu tá louca, é? Só 2, meu. É umas 9 horas agora, eu acho. É, 9 horas. Nossa, é 9 em ponto, viu? Só 9 horas em ponto. Hã? Só 2. Só 2. 2 o quê, mamãe? 2 horas. Você tá louco? Você tá louco, mamãe? Você gosta de fogueira, filho? Gosto, mas não tá. Não acontece muito. Amanhã não vai dar pra. Ah, deixa. Por favor. Fala pro Vovino fazer uma fogueira lá. Ah, lá na Bahia deve estar quente agora, né? Ah, mas na Bahia é de noite. É. Deve estar quente, né, filho? De noite. É. eu lembro que a gente pegava pra ir na... Aí era eu, a Janaína, era 2 Janaína. Eu, a Ide? Janaína, outra Janaína. Ide! Oh, olha aqui. Aí tinha 5 minutos. Olha, gente. Olha, gente, vou deixar vocês com a imagem dessa fogueira para vocês curtirem, né? E compartilhar. Legal. Tchau. Ia também. Tchau, gente. Tchau, gente. Tchau, gente. Fico com Deus. Beijos. Ele tava... A gente tava... Pronto.